Muito feliz, muito orgulhoso por estar realizando o meu sonho, estar vestindo a camisa do Barcelona e de ter estreado hoje. É uma partida especial para mim, por estar jogando contra ex-companheiros, contra o meu ex-clube, mas hoje estou defendendo o Barcelona e vou fazer de tudo para que o Barcelona possa sair vencedor de campo. É uma coisa que eu espero muito, é mais um grande sonho que espero que aconteça logo. Messi é o melhor do mundo, é um grande jogador. Para mim é um ídolo, então estou muito feliz por estar jogando com ele. Foi muito difícil, é uma boa equipe, bem postada, né? Representou um futebol muito, muito bom, tem tudo para crescer.